ADT, meio de campo e eventos esportivos. Junte-se a nós e faça parte do nosso time. Isso, vai, vai, confere lá! No gol, Emanuel! Aê! Ô, Davi! Ô, Davi! Vem, Samuel, Vai, Emanuel, vai! Mas é dependendo. Davi, calma! ADT, meio de campo e eventos esportivos. Junte-se a nós e faça parte do nosso time.